sai daí, eu vou morrer. Agora tu vai ver como a banda toca. Alerta-te. Merda! Isso dói! Carne sintética, verás que energética. Prueba la nuestra. Preciso daquele coprocessador. E aí, o que você acha? Que nem ontem. O problema não é mais seu. Mix it up with Chromanticore. 16 Chromanticore flavors will love to mix.